Não me deixem na mão. Não vai aparecer a mensagem. É isso? Então tá. Daqui a pouco a gente volta a falar sobre as mensagens. Nesse bloco falamos de oportunidades de estudo em Erechim e no próximo vamos falar de emprego, Júlia Dotto. Júlia Dotto vai contar as vagas abertas na cidade. São muitas, Júlia? Olha, Josmar, tem uma empresa do ramo de construção civil que está oferecendo 50 vagas e eles têm pressa, eles querem que o pessoal comece a atuar logo, logo. Portanto, você que está procurando uma nova oportunidade, já puxa o papel e caneta, que no próximo bloco a gente vai te trazer todos os detalhes como se candidatar. Não vamos perder essa oportunidade, é? Vamos mostrar também como é que foi o último dia do feriadão nas praias do litoral norte. E tem um spoilerzinho, hein? Teve vento, teve mar gelado. Mas muita gente nem aí para essas condições do clima e foi curtir lá na beira da praia. Vamos mostrar ao vivo a volta do litoral na Rota do Sol, que liga as praias até a Serra. Tainara Alba, como é que tá o trânsito por aí na beira da estrada? Bom dia para ti. Bom dia, Josmar. Bom dia para todo mundo. Dá para ver que tá passando o carro porque faz vento aqui e a cabeleira voa, né? Mas o movimento é constante, só que está fluindo bem. Assim foi durante todo o domingo também, um movimento tranquilo, sem registros de acidentes. E ontem, durante todo o domingo, mais de 7.800 veículos voltaram para a Serra pela Rota do Sol. Daqui a pouco eu trago mais detalhes. Legal, daqui a pouco a Tainara volta com seus cabelos esvoaçantes na beira da estrada, atualizando o movimento lá na Rota do Sol. Vamos abrir nossa janela, a gente vê aí como é que está começando a cidade de Rio Grande nessa segunda-feira, bastante ensolarada. Temperatura de 22 graus, alô sul do estado. Muito bom dia, bem-vindos aqui na tela do Bom Dia Rio Grande. Depois do intervalo tem um resumo do que já foi notícia hoje aqui no Bom Dia.